nós nos conhecemos no show do Jean Giovanni. Foi um show de final de ano, né? Naquele dia a gente trocou apenas alguns olhares e depois, logo, 2 dias se passaram e a gente começou a se falar e ele me chamou para ir na casa dele, né? E naquele mesmo dia eu já conhecia a família toda. Você lembra, amor, como foi? Conheceu muito minha família logo nos primeiros dias que a gente estava se conhecendo ali. E já deu aquela química. Meus pais gostaram bastante dela e eu demorei um tempo, eu demorei mais um pouco de dia para conhecer os pais dela. Mas foi nossa família, entrosou bem e isso também contribuiu bastante pro nosso relacionamento. Já conheci seu pai e sua mãe, já acharam que eu era nora, né? E foi o encontro do amor da minha vida. Eu jamais imaginava que eu pudesse amar tanto alguém como eu te amo. E junto com você vieram novas formas de ver o mundo, novos lugares para conhecer. Você, com o seu jeito todo desencanado de levar a vida e de encarar os problemas. Eu toda preocupada, toda planejada, né? Duas formas de pensar que se unem perfeitamente. Faz 3 anos e 4 meses que a gente está junto. Passamos por momentos de saudade, que a distância está trabalhando fora, mas isso só serviu para fortalecer ainda mais o nosso amor. Hoje nós estamos concretizando um sonho. Um sonho de infância. Um sonho de mulher. Ah, eu vou chorar. É o homem que eu escolhi para ser o pai dos meus filhos. E eu sei que você vai cuidar de mim a vida toda, da mesma forma que meus pais cuidam de mim. Que eu acho que essa é a parte mais difícil, né? Você tomar a decisão de sair de casa e viver a sua vida e construir a sua família. E hoje a gente já tem a nossa família. A gente tem um ao outro. E eu quero ficar com você para sempre. Queria falar que você é a mulher da minha vida, a mulher que eu sonhei ter do meu lado, que a gente quero formar uma família linda com você, ter filhos e os nossos filhos ter os filhos deles, a gente ter vários netos na nossa casa. Você é muito carinhosa, muito atenciosa. Você é linda, para mim você é a mulher mais linda do mundo e foi tudo que eu sempre sonhei. Eu quero pedir para que você continue sendo sempre essa pessoa especial, não para que você nunca mude, porque você mudando, você muda a minha vida e me faz uma pessoa melhor a cada dia. Eu espero te fazer feliz e espero te fazer sentir amado. Tá chegando. Te amo. Beijo. Um beijo, te amo demais. Que esse dia seja o dia mais feliz da nossa vida.